Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que hora vocês vão ver o vídeo da velha, mas a velha tá aqui pedindo ajuda. Raramente as vezes que eu pedi ajuda, aliás, para minha pessoa eu nunca pedi ajuda. Eu sempre peço ajuda para os animais de rua. E eu preciso castrar três gatas. Então eu, desculpa o barulho, que é elas trepando e pulando. Tem três que vão entrar no cio. Então, hoje eu estou levando para fazer aquela injeção para não pegar cria. Mas eu sei que isso é prejudicial, que isso causa câncer. Mas, infelizmente, Maragogi não tem castração gratuita via prefeitura. Tem, sim, veterinários pagos pela prefeitura, mas esses mesmos não fazem castração. Pelo menos que seja do meu conhecimento. Eu preciso castrar particular. E vocês sabem que o seu Carioquinha não é aposentado, eu não sou aposentada. Quando ele consegue, que ele tá bem, ele faz passeio de bug. Mas tem dias que ele não tá bem, aí tem que ficar em casa. Eu sobrevivo dos crochês, dos bordados em pano de prato, essas coisas simples. Então eu vou mostrar para vocês agora aonde é que nós vamos, tá certo? Até daqui um pouquinho. Aí pessoal, já estamos na rua. Não é 8 horas da manhã ainda. A gente já está no correrio para fazer injeção nas gatinhas. Lá eu mostro para vocês como é que foi, tá certo? Aí as feras, ó. Nós chegamos aqui na Agropecuária Santa Inês. Aqui tem de tudo um pouco. E é aqui que a gente faz a injeção nas bichinhas, que vão ter que fazer, né? Porque não tem outra solução. Opa, tá virada. Aí nesse trecho tive que tirar o som na edição porque tinha música lá dentro. Agora é São João, então tem muita música. Então é isso que aconteceu. Tirei o som por causa da música. Gente, me desculpe, eu não sei mais editar vídeo, eu não sei mais nada. Aí meu celular lá encheu a memória, tive que pegar o do Carioquinha. Meu Deus, eu vou ter que começar a gravar vídeo de novo, eu tô muito, muito, muito por fora da situação. Daí fica sem música, olha que amor tinha vindo. Tô interessado nas gatinhas. Fica sem música, porque eu não sei qual é as músicas que Pronto, tem gente. dentro. Agora só daqui Não deu pra 3 meses. botar Eu espero em o som 3 meses ter dinheiro da para a agropecuária, que tava muito castração. forró. Me ajudem, Valeu, por valeu. gentileza, Fui, por fui, fui. caridade.